Salmos para acalmar a alma, aquietar os pensamentos e descansar. Por Rogério Paiva Silva. Bem-aventurado é aquele que tem o seu prazer na lei do Senhor. Sim, esse é bem-aventurado. E na sua lei, na lei do Senhor, medita de dia e de noite. Ele é como árvore plantada junto a uma corrente de águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha. Tudo o que ele faz será bem sucedido. Com a minha voz, clama ao Senhor, sim, eu clamo ao Senhor. E Ele, do seu santo monte, me responde. Eu me deito e pego no sono. Que o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos milhares que tomam posição contra mim de todos os lados. Levanta-te, Senhor. Salva-me, Deus meu. Do Senhor é a salvação. Sim, do Senhor vem a nossa salvação. A tua bênção esteja sobre o teu povo. A tua bênção esteja sobre mim. Responde-me quando clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia, tu me deste a vida. Tem misericórdia de mim e ouve minha oração.
mais alegria me puseste no coração do que a alegria deles. Me deito e logo pego no sono. Porque só tu, Senhor, me fazes repousar seguro. Dá ouvido, Senhor, às minhas palavras. E acorde ao meu gemido. Escuta, Rei meu e Deus meu, a minha voz que clama, pois é a ti que imploro. De manhã, Senhor, ouves a minha voz. De manhã, te apresento a minha oração e fico esperando. Pois tu não és Deus que se agrade com a iniquidade. E contigo não subsiste o mal. Eu, pela riqueza da tua misericórdia, entrarei na tua casa. E me prostrarei diante do teu santo templo, no teu temor. Senhor, guia-me na tua justiça. Senhor, alegrem-se todos os que confiam em ti. Cantem de júbilo para sempre. Senhor, alegrem-se todos os que confiam em ti. Cantem de júbilo para sempre, porque tu os defendes. E em ti se gloriem os que amam o teu nome. Pois tu, Senhor, abençoas o justo como escudo. O cerca da tua bondade. Senhor, não me repreendas na tua ira.
nem me castigue no teu furor. Tem compaixão de mim, Senhor. Porque eu me sinto debilitado. Sara-me, Senhor. Os meus ossos estão abalados. Também a minha alma está profundamente perturbada. Volta-te, Senhor. Sim, volta-te, Senhor, e socorre-me. Salva-me por tua graça. Estou cansado de tanto gemer. Todas as noites faço nadar o meu leito, minhas lágrimas o alago. De tristeza os meus olhos se consomem. Ah, mas o Senhor ouviu a minha súplica. Sim, Ele me ouviu. O Senhor acolhe a minha oração. Senhor, meu Deus, em ti me refugio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me para que ninguém como leão me arrebate. Deus é o meu escudo. Ele salva os retos de coração. Deus é justo juiz. Eu, porém, louvarei o Senhor segundo a sua justiça. E cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Pois puseste nos céus a tua majestade. Quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos e a lua e as estrelas que estabeleceste. Que é o homem para que dele te lembres? E o filho do homem para que o visites? Fizeste-o, no entanto, por um pouco menor do que Deus.
e de glória e de honra o coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão e sobre seus pés, tudo lhe puseste. Ovelhas e bois, todos, e também os animais do campo. As aves do céu, os peixes do mar e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome. Te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Cantarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e exultarei. Ao teu nome, ó Altíssimo, eu cantarei louvores. O Senhor é também alto refúgio para o oprimido. Refúgio nas horas de angústia. Em ti, pois, confio os que conhecem o teu nome. Porque tu, Senhor, não desamparas os que te buscam. Cantem louvores ao Senhor. Proclamem entre os povos o que ele tem feito. Compadece-te de mim, Senhor. Levanta-te, Senhor. Ó Deus, ergue a tua mão. Não te esqueças dos pobres. Tu, porém, tens visto isso. Porque atentas ao sofrimento e à dor, para que os possas tomar em tuas mãos. A ti se entrega o desamparado. Tu tens sido o defensor do órfão. O Senhor é rei eterno. Tens ouvido, Senhor, o desejo dos humildes. Tu lhes firmarás o coração e ouvirás o seu clamor. No Senhor me refugio.
O Senhor está no seu santo templo. Nos céus, o Senhor tem o seu trono. Os seus olhos estão atentos. As suas pálpebras sondam os filhos dos homens. Salva-nos, Senhor. As palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em forno de barro, depurada 7 vezes. Sim, Senhor, tu nos guardarás, tu nos livrarás desta geração para sempre. Olha para mim e responde-me, Senhor, meu Deus. Ilumina os meus olhos. Quanto a mim, confio na tua graça. Que o meu coração se alegre na tua salvação. Cantarei ao Senhor porque Ele me tem feito muito bem. Guarda-me, ó Deus, porque em Ti me refugio. Digo ao Senhor, Tu és o meu Senhor, outro bem não possuo senão a Ti somente. Quanto aos santos que há na terra, eles são os notáveis nos quais tenho todo o meu prazer. O Senhor é a porção da minha herança e o meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. Bendigo o Senhor que me aconselha, pois até durante a noite o meu coração me ensina. Tenho o Senhor sempre diante de mim. Estando Ele à minha direita, não seria abalado. Por isso, o meu coração se alegra e o meu espírito exulta. Até o meu corpo repousará seguro. Pois não deixarás a minha alma na morte, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Tu me farás ver os caminhos da vida. Na tua presença há plenitude de alegria. À tua direita há delícias perpetuamente.
Ouve, Senhor, a causa justa. Atende o meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, pois ela não procede de lábios enganosos. Vendo a tua presença, o julgamento a meu respeito, os teus olhos veem com equidade. Sondas o meu coração, de noite me visitas. Eu te invoco, ó Deus, pois tu me respondes. Inclina os ouvidos para mim e ouve as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador, daqueles que à tua direita se refugiam. Guarda-me como a menina dos olhos. Esconde-me à sombra das tuas asas. Protege-me dos perversos que me oprimem, dos inimigos que me assediam à morte. Com a tua mão, Senhor, livra-me dos homens deste mundo. Eu, porém, na justiça contemplarei a tua face. Quando acordar, me satisfarei com a tua semelhança. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em que me refugio. O meu escudo, a força da minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me impuseram terror, cadeias infernais me envolveram e tramas de morte me surpreenderam.
angústia. Invoquei o Senhor. Gritei por socorro ao meu Deus. Do seu templo, ele ouviu a minha voz. E o meu clamor chegou aos seus ouvidos. Trouxe-me para um lugar espaçoso. Livrou-me. Porque ele se agradou de mim. Porque tu salvas o povo humilde. Mas os olhos soberbos, tu os abates. Porque fazes resplandecer a minha lâmpada. O Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas. Pois contigo posso atacar exércitos, pois com meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos os que nele se refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor? E quem é rochedo a não ser o nosso Deus? O Deus que me revestiu de força e aperfeiçoou o meu caminho. Ele deu aos meus pés a ligeireza das costas e firmou nas minhas alturas. Ele treinou as minhas mãos para o combate, tanto que os meus braços vergaram um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação. A tua mão direita me susteve e a tua clemência me engrandeceu. Alargaste o caminho sob meus passos. E os meus pés não vacilaram. Esmaguei-os a tal ponto que não puderam se levantar. O Senhor vive. Bendita seja minha rocha, exaltado seja o Deus da minha salvação. É Ele quem dá grandes vitórias ao rei e usa de misericórdia para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade. Para sempre. Os céus proclamam a glória de Deus.
e o firmamento anuncia as obras das suas mãos. Um dia discursa outro dia, e uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há linguagem, nem há palavras, e deles não se ouve nenhum som. No entanto, por toda a terra se faz ouvir a sua voz. E as suas palavras chegam até os confins do mundo. Aí pôs uma tenda para o sol, que é como um noivo que sai dos seus aposentos e se alegra como um herói a percorrer o seu caminho. Principia na extremidade dos céus e até a outra vai ao seu percurso. E nada pode se esconder do seu calor. A lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e ilumina os olhos. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e todos igualmente justos. São mais desejáveis do que o ouro, mais do que muito ouro depurado. E são mais doces do que o mel e o destilar dos favos. Além disso, por eles se admoesta o teu servo e nos guardar a grande recompensa. Quem é que possa discernir as suas próprias faltas? Absolve-me das que me são ocultas. Também da soberba guarda o teu servo, que ela não me domine. Então,
Serei irrepreensível e ficarei livre de grande transgressão. As palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu. As palavras dos meus lábios e o meditar do meu coração sejam agradáveis na tua presença, Senhor, rocha minha e redentor meu. Que o Senhor lhe responda no dia da tribulação. Que o nome do Deus de Jacó o proteja. Que do seu santuário lhe envie socorro e que desde Sião o sustenha. Que ele se lembre de todas as suas ofertas de cereais e aceite os holocaustos que você ofereceu. Que Deus lhe conceda o que o seu coração almeja e realize tudo o que você planejou. Celebraremos com júbilo a sua vitória. E em nome do nosso Deus, hastearemos pendões. Que o Senhor satisfaça todos os seus desejos. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá do seu santo céu com a vitoriosa força de sua mão direita. Uns confiam em carros de guerra e outros em seus cavalos. Nós, porém, invocaremos o nome do Senhor nosso Deus. Eles se prostram e caem, nós, porém, nos levantamos. Estamos e nos mantemos em pé. Ó Senhor, dá vitória ao Rei. Responde-nos quando clamarmos. Na tua força, Senhor, o rei se alegra. E como exulta com a tua salvação.
tu lhe satisfizeste o desejo do coração. E não lhe negaste as súplicas dos seus lábios. Pois o supres das bênçãos de bondade. E lhe pões na cabeça uma coroa de ouro puro. Ele te pediu vida e tu lhe deste, sim, longevidade para todo o sempre. Grande é a glória dele por causa da tua salvação. De esplendor e majestade o cobriste. Grande é a glória dele por causa da tua salvação. De esplendor e majestade o cobriste. Pois o puseste por bênção para sempre. E o encheste de alegria com a tua presença. O rei confia no Senhor e pela misericórdia do Altíssimo jamais vacilará. A mão dele alcançará todos os seus inimigos, a sua mão direita apanhará os que o odeiam. Se contra ti planejar o mal e armarem ciladas, não obterão êxito. Porque tu os porás em fuga e mirarás o rosto deles com teu arco. Exalta-te, Senhor, na tua força. Nós cantaremos e louvaremos o teu poder. Deus meu, por que me desamparaste? Por que se acham longe de minha salvação as palavras do meu gemido? Deus meu, clamo de dia e não me respondes. Também de noite, porém não tenho sossego. Contudo, tu és santo, entronizado entre os louvores de Israel. Nossos pais confiaram em ti. Confiaram e tu os livraste. A ti clamaram e escaparam. Confiaram em ti e não foram envergonhados. Mas eu sou verme e não ser humano, afrontado pelos homens e desprezado pelo povo. Todos os que me veem zombam de mim, fazem caretas e balançam a cabeça dizendo: confio no Senhor, Ele que o livre.
Salve-o, pois nele tem prazer. Contudo, tu és que me fez nascer e me preservaste, estando eu ainda ao seio de minha mãe. A ti me entreguei desde o meu nascimento, desde o ventre de minha mãe. Tu és o meu Deus. Não te distancies de mim, porque a tribulação está próxima e não há quem me ajude. Muitos touros me cercam, fortes touros de Bazã me rodeiam. Contra mim abrem a boca, como faz o leão que despedaça e ruge. Derramei-me como água, e todos os meus ossos se desconjuntaram. Meu coração fez-se como cera, derreteu-se dentro de mim, secou-se o meu vigor como um caco de barro, e a língua se me apega ao céu da boca. Assim me deitas no pó da morte. Cães me cercam, um bando de malfeitores me rodeiam, traspassaram-me as mãos e os pés. Posso contar todos os meus ossos. Os meus inimigos estão olhando para mim e me encarando. Reparte entre si as minhas roupas e sobre a minha túnica lançam sortes. Tu, porém, Senhor, não te afastes de mim. Força minha, apressa-te em me socorrer. Livra minha alma da espada e das presas do cão, minha vida. Salva-me da boca do leão e dos chifres dos búfalos. Sim, tu me respondes. A meus irmãos declararei o teu nome. No meio da congregação eu te louvarei. Louvem o Senhor, vocês que o temem. Glorifiquem-me todos vocês, descendência de Jacó. Temam-me todos vocês, posteridade de Israel. Porque não desprezou nem detestou a dor do aflito, nem ocultou dele o seu rosto, mas o ouviu quando lhe gritou por socorro. De ti vem o meu louvor na grande congregação. Cumprirei os meus votos na presença dos que o temem. Os sofredores hão de comer e fartar-se. Louvarão o Senhor aqueles que o buscam. Que o coração de vocês viva para sempre. Os confins da terra se lembrarão do Senhor e a Ele se converterão. Diante dele se prostrarão todas as famílias das nações. Pois do Senhor é o reino, é Ele quem governa as nações.
todos os ricos da terra onde comer e adorar. E todos os que descem ao pó se prostrarão diante dele, até aquele que não pode preservar a própria vida. A posteridade o servirá e se falará do Senhor à geração vindoura. Virão e anunciarão a justiça dele ao povo que há de nascer. Contarão que foi ele quem o fez. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum. Tu estás comigo, o teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges a minha cabeça com óleo e o cálice transporta. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. Ao Senhor pertence a terra e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam. Porque Ele fundou-a sobre os mares e sobre as correntes a estabeleceu. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem há de permanecer no seu santo lugar? O que é limpo de mãos e puro de coração, que não entrega sua alma à falsidade, nem faz juramento com a intenção de enganar. Este receberá do Senhor a bênção e a justiça do Deus da salvação. Esta é a geração dos que o buscam, dos que buscam a face do Deus de Jacó. Levantem as suas cabeças, ó portas. Levantem-se, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é o Rei da Glória? O Senhor, forte, poderoso, o Senhor poderoso nas batalhas.
Levantem as suas cabeças, ó portas. Levantem-se, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória.